Então é o seguinte, Dia das Mães, Harley Davidson, fazendo festa. Isso aqui é uma família, cara. Eu tenho muito orgulho de ter a Harley Davidson comigo desde que inaugurou. Não é pra qualquer um. Bom, primeiro, obrigado. Eu não canso de agradecer. Você tá com a gente desde o primeiro dia. Yes. Hoje, mais uma vez, não choveu. Cara... Você esqueceu disso. Corta pra mim. Esses caras devem ter acordo com São Pedro. Em 4 anos, eu vim um evento que chuviscou. Foi. Nesse... Aguinaldo, é sério isso. E nesse evento, a banda que tocou foi a banda Electra. Ah, oh, é sério? Juro por Deus, o único sábado que choveu de evento foi a banda Electra no palco. Ai, cara. Mas você é um irmãozão nosso, um amigo que nós ganhamos. E como é Harley é família, nós estamos aqui mais uma vez comemorando uma festa. Esse sábado é o sábado que antecede o domingo do Dia das Mães. Então, como nós temos muitas mães que fazem parte do nosso mundo, além muito daquelas legal. Que ficam em casa, torcendo pela gente ir e voltar com segurança no passeio ou numa viagem, nós temos as mães que pilotam também, que são as Ladies of Harley. As mulheres mandam muito bem. Antes elas corriam na garupa, agora elas pilotam. Agora elas passaram pro banco da frente. E vou te falar, né? Eu fui num evento em Balneário Camboriú, o National Hog Rally, em Balneário Camboriú. Tinham duas mulheres... Você não me convida, né? Tinham duas mulheres lá, parceiro, que eu fiquei com vergonha de entrar na pista do Motor Games. Pensa não em duas mulheres que guardam homem no bolso. Sério? Fácil, irmão. Pilotando moto grande, pilotando touring. Não é pilotando motinha, não. É de se aplaudir. E nós temos no nosso grupo algumas mulheres que pilotam e temos também as que pilotam bem. Então, as mulheres fazem parte do nosso mundo. Sem dúvida. Desde o nosso nascimento, na verdade. Aliás, Ricardo, no mundo motor existem estatísticas. É, a mulher hoje define a cor do carro, o modelo dentro da família, né? Porque hoje, muitas famílias, a mulher é o líder. E até assim, eu fui criado no mundo do automóvel, eu vendo moto há 4 anos. Ando de moto desde moleque, mas assim... Desde o ano passado. Mais ou menos. As mulheres, elas decidem 70% das compras que são feitas de carro e também de moto. Então, se você vê, hoje os SUVs são um sucesso porque são carros família, minivan, que cabe a família. Agora, vindo para o mundo duas rodas, o que, que a Harley é bacana e onde as mulheres nos ajudam? É porque as mulheres fazem parte do mundo Harley Davidson. Não é aquele grupo de homens que anda sozinho de moto e as mulheres ficam em casa cuidando dos filhos. Não. Aqui a única coisa que a gente pede é assim, é para arrumar alguém que fique com os filhos, seja a sogra, a tia ou a babá, porque a mulher vai junto, elas fazem parte do nosso mundo. Então isso é muito legal. E aí quando assim, tem um cliente querendo comprar uma Harley e ele fala, poxa, mas eu preciso falar com a minha mulher, a gente fala... Traz ela no sábado, no café da manhã, que a gente vira essa chave para você. Por que isso? Porque ela vai entrar na loja e vai ver que aqui... Vai ver o que é isso? Que tem mulheres aqui dentro, sérias. Vocês estão vendo imagem aí, tá cheio de mulher na loja. Que tem crianças, fazem parte do nosso mundo, a família faz parte do mundo Harley. E aí ela vai lá e avaliza pro cara comprar a moto. Daqui a pouco você olha, assim, dá um tempo, 2 semanas, você vê o casal indo num passeio nosso com a moto recém-comprada. Cara, isso é irado pra gente. Fala, puta, conquistamos mais uma família. Então, nada mais justo do que a gente comemorar Dia Internacional da Mulher, Dia das Mães, Dia das Crianças. Porque comemorar Dia dos Pais tá fácil. Os homens são 70% do nosso mundo também. Inclusive, o que a gente vende de roupa, 70% é para o universo masculino, 30% para o feminino. Mas elas nos ajudam. Então, um feliz Dia das Mães para todas as mães que pilotam Harley, as que não pilotam Harley, as que estão em casa. E para mim, que já está no céu, mas está aqui olhando pela gente. Sim. E para a mãe de todo mundo, inclusive para a sua, que você é meu parceiro. Pô. Mãe, Dona Norma, um beijo enorme. A senhora é um espelho para todos nós. É um beijo para Cláudia, para Renata, minhas duas irmãs que são mães. Um beijo para Lisa, que é mãe dos meus sentimentos. Um beijo a todas as mães. Sem vocês a gente não vive. Verdade. Você lembrou uma coisa que eu tinha esquecido, me perdoe. Um feliz Dia das Mães para minha esposa, para Isabel. Mãe da minha filha Veri, é o meu maior tesouro que eu tenho na vida. É isso, cara. E assim, o meu sócio não tá aqui, o Paulo, mas eu tô aqui representando ele. Ele tá a caminho, falei com ele. Bom, se ele tá a caminho, beleza. Então, um feliz Dia das Mães também para a esposa dele, a Regina.
E para dona Sandra, mãe do Paulo, também é meu sócio. E aí galera, deixa eu fazer um convite para vocês, programa Na Moral completando 10 anos ininterruptos no ar, dia 9 de junho, save the date, dia 9 de junho no Bahia Yacht Club de São Vicente, Banda Electra, DJs Fecamax, Renan, então é o seguinte, save the date, dia 9 de junho, festa do programa Na Moral e por consequência também vamos comemorar meu aniversário, então te espero lá, dia 9 de junho, festa!